Você já percebeu que alguns carros fazem um ronco mais alto logo quando ligam? Isso se chama cold start. Isso acontece quando o motor está frio, o carro aumenta a rotação e injeta mais combustível. Isso ajuda o motor e o catalisador a aquecerem mais rápido. E o ronco diferente acontece por causa do escape, que libera mais gases. Em alguns carros, as válvulas do escape ficam abertas nesse momento e por isso o ronco fica muito mais alto. Tudo isso serve para reduzir a emissão de poluentes. Esse ronco é normal, mas pode ser problemático acelerar com um motor frio. Curtiu essa curiosidade? Segue o canal para mais.